pessoal, hoje é dia 28 de junho de 2021, segunda-feira. Hoje vou dizer para vocês o seguinte: São João nasceu e naquele tempo a maneira de comunicar aos parentes e amigos que uma criança tinha nascido era diferente dos meios de comunicação de hoje. Naquela época, então, quando São João nasceu, aí o pai dele foi comunicar ao restante dos parentes e amigos, sabe como? Acendendo uma fogueira. Por isso que no dia de São João, né, as festas juninas, tem a fogueira. É para relembrar esse momento. Então ele acendeu a fogueira e de longe todos viam e souberam que ali nasceu João. E eu quero saber de vocês o seguinte: pesquise com os pais de vocês o que é que eles fizeram para avisar as famílias e os amigos no dia que você nasceu. Será que eles acenderam uma fogueira também? Será que eles mandaram um e-mail? Será que eles mandaram um recado por alguém? Pesquisa e me diz, tá bom? Tchau!